está. O som está em forma. Ora, muito boa noite a todos. É com grande alegria que, mais uma vez, em casa do povo da Alpedrinha, está aqui hoje perante vós, mais um evento por si organizado. Hoje é um dia especial, é um dia em que temos o Sr. Presidente da Câmara Municipal connosco, é um dia de alegria para todos. Já foi durante a tarde e nós pretendemos continuar a ser agora durante a noite. E eu queria começar aqui pelos agradecimentos, como é o nosso hábito, porque nós gostamos de agradecer a quem nos ajuda. Muito boas noites mais uma vez. A direção da Casa do Povo agradece aos elementos do nosso grupo músico popular pela dedicação e empenho que têm dedicado a esta atividade, muitas vezes com prejuízo da sua vida profissional e pessoal. Em especial aos Sr. Joões, ao Sr. Amândio Brioso e ao André Monteiro, que hoje não pode estar connosco, que se deslocam do Fundão para vir aos ensaios e atuações a título gratuito. E a direção da Casa do Povo quer aqui deixar também os votos de rápidas melhoras à Dona Lourdes Barata, o elemento importante do nosso grupo. Eu pedia uma salva de palmas para todos, porque estamos todos a caminhar lá para aquela idade. Pronto, experiência maior, não é? E as dificuldades surgem, e como sabem, a Luz Barata teve agora uma intervenção cirúrgica. Ela já está aí, infelizmente, mas ainda, pronto, ainda não pode estar aqui connosco, aqui deste lado. O que com grande empenho se tem feito e se possa vir a fazer, só é possível com o apoio das instituições e com a colaboração de todos os particulares, que das mais variadas formas nos ajudam. A todos, o nosso bem-ajam. E deixo aqui um agradecimento a todas as entidades, particularmente que direto ou indiretamente colaboram com a Casa do Povo, nomeadamente à Câmara Municipal do Fundão, pelo apoio que tem dado à Casa do Povo e pela disposição deste palco fundamental para a realização do espetáculo. A Junta de Freguesia de Alpedrinha, que nos cedeu as instalações aqui do antigo posto estagiário e nos cedeu a energia elétrica. A Santa Casa da Misericórdia de Alpedrinha, ao Estrelado de Capitação de Tiago Carvalho, que nos apoiam sempre através da assistência de transporte, sempre que é necessário. Ao Marco Roxo, ao Bruno Farinha, que nos tem ajudado sempre pela ajuda na montagem, iluminação do palco e todo o apoio logístico, que é muito trabalho. Eu pedi uma salva de palmas para eles, porque realmente, quem sabe o trabalho que se dá, temos que valorizar quem trabalha e quem nos ajuda. Bem-aja. À Santa Casa da Misericórdia, já tinha dito ao Marco Roxo, e agradecer a todos os sócios particulares e anónimos que com os seus donativos nos têm ajudado. Já pessoas que se estiveres aí atrapalhado, não descansas aí um bocadinho as pernas. Então, para os anónimos que sempre nos ajudam, olha que não está aqui. Pois não, deixa lá. E eu sentava só lá muito bem. E agora, em particular a todos os que ajudaram ali embaixo na cozinha, que é fundamental, digamos, que deste convívio, não é? Foi a Dona Emília, como conselheiro, e uma grande salva de palmas para ela. Realmente ela tem dedo, tem jeito. Tem aquele carisma da cozinha. Bem-aja, Dona Emília. À São Neto, à Dona Filomena, à Dona Fosmina e à Dona Antónia e a outros que ajudaram também. Que se disponibilizaram para fazer o jantar para os participantes e convidados aqui presentes. Para todos, portanto, a salva de palmas que nós já demos. O vosso sentido de agradecimento também a todos os que têm ajudado, pois só com o apoio de todos foi possível levar a bom termo os projetos realizados durante todo o ano. Bem-aja. Agora, digamos que a parte mais institucional, digamos que do discurso, e quero realmente começar por agradecer mais uma vez a presença das entidades aqui hoje presentes connosco. Bem-ajam por estarem aqui hoje connosco, por partilharem este momento connosco. O Sr. Presidente da Câmara Municipal, a Sra. Vereadora Alcina Saldeira, Vereadora da Câmara Municipal do Fundão, ao Sr. Presidente da Junta de Freguesia, ao Sr. Provedor da Santa Casa, ao Sr. Administração da Fundação Gamboa Bina Fernão, ao Sr. Presidente do Teatro Clube, ao Sr. Presidente da Liga dos Amigos da Alpedrinha e à Sra. Representante das Conferências de São Vicente de Paulo, Dona Pilar, que eu penso que vi aí há bocado. Os principais objetivos da Casa do Povo de Alpedrinha passam pela preservação e promoção da nossa cultura através da melhoria contínua dos grupos residentes da Casa do Povo, que atualmente são o Grupo Música Popular, o Rancho Folclórico da Alpedrinha, o Grupo de Concertinas e os Caminheiros da Alpedrinha. O Grupo de Música Popular tem representado a cultura na Beira Baixa e levado o nome da Alpedrinha da Casa do Povo a vários pontos do país, quer através de convite, quer energia de permuta, como é o caso hoje com os nossos amigos de Vila Velha de Rola, do Castelejo e da Monfortinho. Hoje estão eles aqui a animar o nosso festival e em data a combinar iremos nós retribuir a respectiva permuta.
É com grande orgulho que esta noite a Casa do Povo de Alpedrinha apresenta o seu Festival de Música Popular 2017, reunindo tradições, usos e costumes de vários pontos de Portugal. Pretendemos com esta iniciativa dar a conhecer a nossa cultura, a nossa música, a todos os visitantes e amigos hoje aqui presentes. Portanto, para todos, o nosso bem-aja. E agora iria então chamar dois representantes de cada grupo para virem aqui ao palco para procedermos então à entrega das lembranças. Penso que já se organizaram, portanto, quando quiserem subir aqui ao palco, façam o favor de vir até cá acima, sem medo. E queria pedir então representantes das instituições, a favor de vir também cá acima, ajudar então na entrega das lembranças. E eu queria pedir ao Sr. Presidente da Câmara Municipal, se tiver essa disponibilidade, de vir aqui acima hoje, é um dia cansativo, não mais um esforço. Ao Sr. Presidente da Junta de Freguesia, ao Sr. Professor da Santa Casa da Misericórdia e ao Sr. Presidente do Teatro Clube de Alpedrinha. Olá, minha Júlia, aquele é o cadeira de rodas. Ora, iríamos então começar já a entrega da lembrança do Grupo Música Popular da Casa do Povo de Alpedrinha. Os seus joelhos do fundão, para quem ainda não os conhece, são eles que, com grande dedicação, vêm aos ensaios aqui, regularmente, da Casa do Povo, a título gratuito dos seus joelhos. E agora, com a mais curiosa, está ali embaixo, digamos que a mais recente contratação, a custo zero, claro, que nos dá uma grande ajuda e grande prestígio também ao nosso grupo. E para entregar agora um pouco de música popular da Casa do Povo de Alpedrinha. Antes disso, queria só anunciar qual é que é a constituição, digamos, das lembranças. A lembrança, portanto, é constituída por um troféu da recordação do festival. É um troféu, digamos, original, uma peça feita em lousa e gravado, portanto, numa orivesaria. Dois CDs do Grupo Música Popular da Casa do Povo de Alpedrinha, dois CDs do Rancho Folclórico da Casa do Povo de Alpedrinha e, claro, uma garrafinha de vinho de Alpedrinha. Tinha que ser, claro. Ora, modas de rodam, eu pedia então para que seja o Sr. Presidente da Câmara Municipal a vir fazer a entrega ao grupo de modas de rodam. Obrigado, Sr. Presidente. E agora, as sementinhas do Castelejo, eu pedia ao Sr. Presidente da Junta de Freguesia que faça então a entrega da lembrança. Em seguida, cantigas da aldeia que vieram aqui pertinho, né? Um Fordinho, Conselho de Idanha Nova, entrega ao Sr. Produtor da Santa Casa da Misericórdia de Alpedrinha. Agora, queria desde já agradecer a todos os grupos por estarem aqui hoje connosco. Bem-ajam, sejam bem-vindos. Espero que tenham gostado do jantar, pelo menos da primeira parte. A segunda, vamos ver, mas acho que vai ser agradável para todos. E desde já desejar já um voto de
Boa viagem de regresso depois até vossas casas e já agora também boas férias, se for o caso disso. Beijo por terem vindo e digamos que até uma próxima. E agora, eu, antes de terminarmos esta parte, eu queria dar a palavra ao Sr. Presidente da Junta de Freguesia e ao Sr. Presidente da Câmara Municipal depois. Tá? Muito obrigado a todos e até já. Sr. Presidente da Junta de Freguesia. É a máquina que consegue ouvir isto. Então não posso, muito obrigado, Sr. Sr. Presidente da Câmara, muito obrigado por estar presente em Alpedrinha. Já lhe disse há bocado, é com grande gosto que toda a população o vê cá. Muito obrigado. Senhora Vereadora, muito obrigado também por estar presente. Senhora Presidente da Assembleia de Freguesia, obrigado. Senhora Presidente da Liga dos Amigos da Alpedrinha, Senhor Presidente do Teatro Clube, Senhor Presidente da Casa do Povo, Senhor Presidente da Associação de Caça, Senhor Presidente da Fundação Valor Pina Ferral e Supervedor da Santa Casa. São as nossas instituições, são as nossas associações que marcam e fazem a diferença no concelho e no país. Aquilo que eu posso dizer, e hoje estamos aqui na Casa do Povo, no Encontro de Música Popular, é que realmente esta associação é um exemplo daquilo e do esforço que é necessário para levar o nome da Alpedrinha bem longe. Hoje temos aqui estes grupos, temos o nosso grupo de cantares, fabuloso, está a melhorar. Parabéns, já vos tinha dito. Acho que são um exemplo do esforço e da dedicação. Eu há bocadinho, quando estava a falar no discurso, além da inauguração das obras de requalificação, referi que é preciso muito esforço e muito empenho individual para que as coisas aconteçam. E esta associação é um exemplo. Porque é muito bonito nós virmos ao jantar, é muito bonito nós virmos aqui ouvir, mas por trás disto está muito trabalho, estão muitas horas. Eu esta semana passei aqui pelo menos duas vezes no terreiro aqui e reparei que para isto estar pronto há muita gente que tem que trabalhar. E é essas pessoas que nós não vimos no palco, porque a mim vem, ao Sr. Presidente vem, mas as outras pessoas não vêm. A esses eu quero que vocês deem uma grande salva de palmas, porque esses também merecem. E só quero terminar dizendo o seguinte. O Sr. Presidente hoje está cá, é o Presidente de Alpedrinha, e vou explicar porquê. É um Presidente que gosta de Alpedrinha, apoia as nossas associações. Que o diga ao Teatro Clube, que o diga à Casa do Povo, que diga a Liga dos Amigos. A Liga dos Amigos está a fazer uma remodelação que está a ser apoiado pela Câmara Municipal, num valor de 10 mil euros. A Casa do Povo teve uma requalificação quase de 80 mil euros no polo desportivo. O Teatro Clube, nos últimos anos e atualmente, tem muito apoio também da Câmara Municipal. A Associação de Caça, a colaboração que tudo tem feito esta Câmara. Sr. Presidente, eu aproveito por estar aqui hoje para desejar muita sorte para o futuro e continue a ser o nosso Presidente. É com todo o gosto que lhe digo. Quero terminar dizendo o seguinte, que foi com muita honra que trabalhei ao longo destes 4 anos com a Casa do Povo de Alpedrinha. Agradeço a boa relação, grande apoio com a Junta de Freguesia e espero que esta vontade de fazer coisas, esta vontade de levar a Alpedrinha bem longe, continue no vosso coração e na vossa forma de trabalhar. Muito obrigado aos que estão e boa esperança para aqueles que virão. Muito obrigado e boa noite. Eu peço desculpa, mas há pouco esqueci de mencionar o Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia de Alpedrinha. É que eu estou habituado a ver a Marta como ligado ao Teatro Clube de Alpedrinha. Peço desculpa. Posto isto, eu queria só pedir ao Rui Pinheiro, aumento da direção, que venha cá acima também, já agora, como está lá sem fazer nada, porque
há pessoas que ainda não sabem que ele é da direção da Casa do Povo, portanto ficam a saber, é o Rui Pinheiro, é também o Filipe Bento Santos, que hoje não está cá porque está de férias, e é o Joaquim Estino, que está ali, anda cá para cima também, faz favor. E o Sr. Zé, que é o presidente da direção, que está aqui deste lado. Pronto, ele diz que vem para o palco, mas é daqui a pouco, não é, Sr. Zé? Ou quer subir já? Pode subir já. Pode subir já, pois. Já tem aqui a camarinha prontinha para subir. O Sr. José Martins dos Santos é que é o presidente da direção da Casa do Povo. Eu atualmente sou secretário da direção. Feitas que estão as apresentações, eu peço desculpa ao Sr. Presidente da Câmara ter demorado mais um pouco, mas acho que tinha que ser. Padre, Sr. Presidente. Boa noite. Aqui temos um enquadramento absolutamente magnífico daquilo que representa Alpedrinha, aqui neste terreiro, um terreiro histórico, muito conhecido, um enquadramento fantástico com esta casa, que representa muito os valores da arquitetura tradicional, mas também bastante erudita que a Alpedrinha tem, o enquadramento do seu património religioso e este património paisagístico que revela bem que a Alpedrinha será sempre uma guardiã dos valores da Beira Baixa. E quando estamos num evento que representa tanto daquilo que é também o nosso cancioneiro, e o nosso cancioneiro representa tanto daquilo que nós somos, obviamente estando numa vila que é guardiã, como se nota, desta paisagem que representa o quadro da Beira Baixa, estamos de facto num sítio, num local, num momento onde protegemos e valorizamos a nossa identidade. Por isso, eu hoje estou é grato. Eu não tenho nada que agradecer à Câmara Municipal. A Câmara Municipal é que tem que agradecer este trabalho, aqui representado e muito bem pela persistência que a Casa do Povo tem tido relativamente a manter este tipo de festivais, de forma a mantermos viva esta chama da nossa cultura tradicional, das nossas formas de cantar, de tocar, que o mesmo é dizer, as nossas formas de ser. Por isso, quando vejo aqui, representados neste palco, para além, obviamente, de todo o movimento associativo que já aqui foi valorizado, obviamente, as nossas sempre saudações institucionais, ao Sr. Presidente da Junta, ao Sr. Presidente da Assembleia, mas hoje, de facto, quem reina aqui é a música. E aqui, na música, vejo aqui muito bem representado este quadro, nesta linha da Beira Baixa. Começando pelo nosso concelho, a norte e a sul da Gardunha, Castelejo e Alpedrinha, talvez duas das terras que melhor representam ainda a nossa identidade mais autêntica e verdadeira, porque em muito daquilo que foi passado de geração, aqui ainda existe. Existe em Alpedrinha uma cultura viva, ancestral, e existe no Castelejo, às vezes por muita carolice de algumas pessoas, algumas que eu aqui vejo, que de facto ainda mantêm viva aquela cultura que vai passando de boca em boca e de família em família, e de pais para filhos, e de netos para avós. Depois temos aqui, vamos chamar os nossos grupos convidados, muito bem escolhidos, Idanha. Idanha é uma terra irmã do fundo. Idanha é um concelho que mais facilmente se identifica do ponto de vista cultural com o quadro do fundo. Pela sua cultura tradicional, sempre tão bem protegida e divulgada, e por aquilo que é óbvio, basta olhar em frente para percebermos que estamos a falar de uma continuidade territorial, que é também uma continuidade de comunidades, de histórias, de muita, muita partilha, e obviamente é muito bem escolhido o quadro da Idanha para estar aqui representado. E depois, obviamente, também Vila Velha de Roda, e aqui com uma nota também de solidariedade com Vila Velha,
teve de facto, passou momentos muito difíceis ainda na semana passada, teve prejuízos enormes naquilo que é uma das suas vertentes mais importantes para a sobrevivência da comunidade, que é a floresta. Quis deixar aqui uma nota muito solidária da Vila Velha também, e obviamente a Vila Velha também representa aquilo que melhor existe, mais verdadeiro e autêntico, aqui naquilo que é o nosso distrito de Castelo Branco, aqui já um pouco fora daquela linha do que é a Beira Baixa, enquanto unidade geográfica, porque para mim Vila Velha de Ródão sempre esteve numa unidade, para mim também muito importante, que é o Pinhal Interior. É assim que eu gosto de olhar que a Vila Velha tem aquela unidade paisagística, também cultural, muito forte, mas tem aqui esses valores de relação com o nosso distrito, fortíssimo, e seguramente também se for ver o cacionário. Por isso, é um dia de festa, em que os nossos espaços públicos aqui, tão bons que temos em Alpedrinha, estão vivos, estão animados. Uma saudação muito especial, novamente, para a Casa do Povo, por manter essa chama viva, e agradecer, num dia tão caloroso, mas também numa noite tão agradável, ver o povo da Alpedrinha aqui presente, em grande número, significa, de facto, o interesse e também aquilo que vocês representam para dar ânimo às associações, às coletividades, para manterem a chave viva da nossa comunidade. Parabéns a todos e muito obrigado, Alpedrinha, por mais este momento. Ora, muito obrigado a todos e finalizada está esta fase da entrega das lembranças. A direção da Casa do Povo quer agradecer a todos os representantes das instituições aqui presentes e que colaboraram connosco. O nosso bem-aja a todos, e a todos vocês que estão aqui hoje à espera, não de me ouvir falar a mim, mas de ouvir cantar quem está ali já em pulgas e prontinho já para começar a cantar. Então, vamos ter aqui só um momento, digamos que, de instalação dos instrumentos e depois iremos começar então a parte do espetáculo. Até já. Muito obrigado, Sr. Presidente, mais uma vez. Até uma próxima. Ora bem, nós vamos só aqui ligar então os instrumentos e dizer que estamos um bocadinho desfalcados, como já perceberam. Portanto, falta cá a nossa muito barata e falta cá o André Monteiro, também na viola. Mas pronto, nós vamos fazer aquilo que melhor sabemos fazer. Até já. Um, dois. Ainda está no bolo. Jogava que já estava no terreiro. O Marujo também criar. Deixar a Marujo também, é? Ora então, boa noite. Não vamos fazer grandes apresentações, porque está tudo mais que apresentado. Somos o grupo de música popular da Casa do Povo de Alpedrinha. Estamos em festa e é em festa que vamos estar aqui com este público maravilhoso, com os nossos grupos convidados. Vamos começar já com um tema conhecido por vocês e vamos cantar aqui 6 temas, respeitando o tempo, mais ou menos, para também os nossos colegas também conseguirem também com o tempo a
apresentarem aquilo que trazem para apresentar. Vamos começar com um tema que tem por título Fandango Minhoto. Imensa falta, podem crer, porque temos só ação como senhora a cantar e falta-nos a Lourdes Barata. Claro que este grupo não é necessário já grandes apresentações porque sofreu, vamos dizer, uma quebra humana dos senhores Joaquim Rosa e da esposa. Pronto, continuamos nesta lida da música tradicional portuguesa, mas claro que nos falta aqui preencher este espaço que o André, à última da hora, disse que não poderia estar presente com a guitarra. E claro, a Lourdes Barata, que vocês sabem que está passando. E agora todas melhores. Gente. E vamos continuar com mais um tema popular. Laurentina. Eu não sei.
sei se isto é trovoada, mas eu penso que não é. Já isto é outra coisa. Vamos lá.
família toda. Obrigado. Vocês também. Boa viagem. A gente já cumprimentou. Se aproveitando. Se queres que eu cante agora, ai dá-me uma pinga de vinho. Se queres que eu cante agora, ai dá-me uma pinga de vinho. O vinho é coisa santa, ai faz um cantar tão santinho. Faz um cantar tão santinho, ai ao ai ao marilalé. Minha mãe, venha ver, ai, venha ver o que isto é. Oh, minha mãe, venha ver, ai, venha ver o que isto é. Os tocadores deste grupo, ai, todos a bater o pé. Todos a bater o pé, ai, oh, ai, oh, ai, oh, ai, oh, ai. Dá-me uma pinga de vinho, ai, para molhar a garganta. Dá-me uma pinga de vinho, ai, para molhar a garganta. Eu sou como o Rochinol, ai, quando o bebê logo canta. Quando o bebê logo canta, ai, oh, ai, oh, ai, oh, ai, oh, ai. Queres que eu cante agora, ai dá-me uma pinga de vinho. Se queres que eu cante agora, ai dá-me uma pinga de vinho. O vinho é coisa santa, ai faz um cantar tão santinho. Faz um cantar tão santinho, ai oh, ai oh, ai oh. E vamos continuar com mais uma música. E tudo tem fado, e tudo fado levou. Linha em que nós também apresentamos sempre nos nossos espetáculos, que é o nosso fado à Sagrada. E José, o Santo também tem mania, canta o fado. Vamos lá ver então como é que se porta. Está em condições de cantar o fado? Anda para cá, diz ele. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Então vamos cantar o fado à Desgarrada. Vou dar a minha entrada com amor e alegria. Vou dar a minha entrada com amor e alegria. O meu nome é José Santo. Estou na voz.
vossa companhia. Vou dar a minha entrada com amor e alegria. Com amor e alegria, já deste tua entrada. Com amor e alegria, eu venho de Alpedrinha. Ah, pois, estou na tua companhia, já deste tua entrada. Com amor e alegria, não me venhas com mania, só me apetas cantar. Não me venhas com mania, só me apetas cantar. Fico alegre quando ouço uma concertina a tocar. Não me venhas com mania, só me apetas cantar. Cantas de qualquer maneira, cantas bem ou cantas mal, isto é da idade. Cantas de qualquer maneira, para cantares que comigo ao fado, está murcha e bem murcha, não digas tanta asneira. Cantas bem ou cantas mal, mais um aperto. Cantas de qualquer maneira, no máximo. Eu sou amigo da farra, das mulheres e do fado. Eu sou amigo da farra, das mulheres e do fado. Quem quiser cantar comigo, salta aqui para o meu lado. Ah, sim, está bem. Eu sou amigo da farra, vou dizer à tua mulher, das mulheres e do fado. Mas não tenhas ilusões, tu és amigo do fado. Já vais ver. Mas não tenhas ilusões, para cantar à desgarrada é preciso ter pulmões. Tu és amigo do fado, então fica ao meu lado, mas não tenhas ilusões. Tenho uma charrua nova, que é da terra do orvalho. Tenho uma charrua nova, que é da terra do orvalho. Lavra à noite pela fresca, de manhã pelo orvalho. Tenho uma charrua nova, que é da serra do orvalho. Mas nem lavra uma leira, lavra, lavra. A tua charrua é nova, mas nem lavra uma leira. Isso é que lavra. Quando queres que ela lavra, dá-te sempre caganeira. A tua charrua é nova, o pior é que ela dobra, já nem lavra uma leira. Olha que eu ainda estou novo, ainda jogo o meu peão. Olha que eu ainda estou novo, ainda jogo o meu peão. Dizem-me a rapariga, bota-me aqui na mão. Olha que eu ainda estou novo, ainda jogo o meu peão. Que ainda comes o que é teu, pensas que és um rapazito novo. Que ainda comes o que é teu, por enquanto, por enquanto. Mas só lhe comes a rama, que a fruta comia eu. Pensas que és um rapaz novo, estás a fazer de bobo, já não comes o que é teu. Nós já cantamos demais, é melhor aqui parar. Nós já cantamos demais, é melhor aqui parar.
devemos pedir desculpa a quem nos teve a aturar. Nós já cantamos demais. O fado vai acabar. Malandro, Zé. Malandro, mas malandro. O Zé não fazia assim, pá. Eu vou ter também. Anda, vai, anda. Eu quando saí daqui vou ter uma conversa com a Filomena, que vamos já ajustar aí as contas que tinhas todas. Ao Pedrinha Sintra da Beira, já nesta reta final, vamos chamar assim, antes de fazermos a despedida, vamos contar mais um tema. Ao Pedrinha Sintra da Beira. Posso ver? A tua menina diz que ontem foi adulta. E uma noite magnífica para a música tradicional portuguesa, com este público maravilhoso. Vamos então ao Pedrinha Sintra da Beira. Cantou ao Pedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Alegra-tou ao Pedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Alegra-te, ó Alvedinha, tu és rica e inglesa. Já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Alvedinha, vila histórica, do concelho do fundão, nasce um sol no horizonte, bate logo no coração. Alegra-te, ó Alpedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Alegra-te, ó Alpedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Da festa à portuguesa. Alegra-te, ó Alpedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, da festa à portuguesa. Alegra-te, ó Alpedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Alegra-te, ó Alpedrinha, tu és rica e em beleza, já és a Sintra da Beira, a festa à portuguesa. Então eu peço então ao grupo que está a seguir
para se irem preparando, porque nós vamos cantar o nosso último tema. Espero que tenham gostado da nossa atuação. Claro, sempre assim, as coisinhas menos bem, até a coisinha, até os fios estarem quentes. As fios vão estar preparados à 1:15 da manhã, 1:30. Se calhar quando os fios estiverem mais quentinhos, já apanharam aqui bastante calor, mas pronto. Arrefeceram, agora até aquecer mais um bocadinho normal. Mas pronto, estamos em família, estamos bem. E quando assim é agradável para vocês e para nós, porque estamos a jogar em casa, estamos tudo em família. Vamos fazer aqui uma despedida. E pronto, tudo fizemos para alegrar e levar a música da Casa do Povo, da Alpedrinha até vocês. Muito obrigado. E o título da música é mesmo a despedida. Fiquem bem, o resto de boa noite para todos, bom regresso até às vossas casas e tudo. Algum dia era eu, raminho de andar a mão, agora sou a vassoura com que tu varres o chão. Agora sou a vassoura com que tu varres o chão. Canto bem, dá-me um copinho de vinho, o vinho lava a garganta, dá um cantar miudinho. O vinho lava a garganta, dá um cantar miudinho. Vamos dar a despedida com enorme alegria. Foi o grupo de Alpedrinha. Adeus até qualquer dia. Foi o grupo de Alpedrinha. Adeus até qualquer dia.
Mas depois a coisa vai ao sítio. O problema é que quando a coisa está já quase no bom, depois acaba. Mas temos já aqui o próximo grupo, que eu peço já para então vir subindo para o palco, Cantigas da Aldeia, Monfortinho, para irmos então preparando, digamos que aqui, o layout, para eles poderem então apresentar as suas músicas. Que é de Monfortinho, é um grupo ainda jovem, tem 3 anos, pedimos imensa desculpa por alguns elementos não poderem vir, mas vale mais poucos e bons, como se costuma dizer, e então... Muito obrigada. O nosso agradecimento ao grupo da Casa do Povo da Alpedrinha pelo convite que nos fez. É com todo o gosto que nós aceitamos e esperamos que gostem da nossa atuação. Queremos também agradecer ao nosso Presidente da Junta que nos acompanhou, sabendo que na nossa terra também há festa, pedimos-lhe desculpa, mas é com todo o gosto que aqui estamos e esperamos que gostem. Vamos dar início à nossa atuação e começamos com a Raia. Nós vimos da Raia de Espanha. Yeah.
obrigado. Agora a próxima cantiga também se usa na nossa terra e não só, para todos vocês. Olha a ceifeira. Okay.
para a próxima cantiga para todos vocês. Toma lá pinhões. Toma lá pinhões. Ah!
Que grande tristeza, é verdade. Claro que a minha não gosta de ver um homem bêbado, não é? Borracho. Agora, na próxima cantiga, como demos folga ao acordeonista, agora vamos dar um bocadinho de trabalho para todos vocês, a concertina. E agora para todos vocês, coração por coração. Thank you.
mais uma vez ao grupo da Casa do Pontal, Padrinha, muito obrigado. E a todos vocês também por terem vindo alegrar a festa. Esperamos que seja a primeira vez que vínhamos. Já não é a primeira vez, porque já cá estivemos na festa dos chocalhos. Esperamos que os outros anos a seguir também possamos estar presentes e é com muito gosto. Queremos só deixar uma pena nossa, porque é assim, como ainda há bocadinho disse, nós da nossa terra temos também festa. E o Sr. Presidente, com as carrinhas da Junta, têm que estar lá por causa da Hora do Fogo. E então vamos sair, pedimos imensa desculpa ao resto dos grupos por não estarmos presentes. Mas muito obrigado, está bem? Vamos acabar a nossa atuação com a Terra Linda. E esperamos que tivessem gostado e um resto de boa noite para todos. Tá com a
Ei! Um, dois. Crianças loiras, assim com crianças loiras.
Muito obrigado pelos aplausos. Muito obrigado. Boa noite. Um grupo de música popular da Casa do Povo de Alpedrinha. Muito obrigado. Para nós, naturalmente, que é um privilégio podermos partilhar convosco este momento. Nós iniciámos com uma cantiga que é o pescador. E porquê? Porque nós estamos numa zona de Iberinha, no fundo é uma homenagem ao pescador. Como não podia deixar de ser, e nem fazia sentido se não fizéssemos, do outro lado do Rio Tejo estavam os nossos amigos alentejanos. Então, uma cantiga dedicada ao Alentejo, aos nossos amigos alentejanos. Alentejo, Alentejo. Tem mais munição ali à guitarra do Frank, se faz favor.
Muito obrigado pelos aplausos. Muito obrigado. Foi bom mesmo. Ora bem, na fase do namoro, por vezes desencadeiam-se energias indescritíveis em que tudo é aceito e as regras perdem a sua validade. Estou-me a referir exatamente à cantiga do Maneiro. Então, olhem com atenção para a letra. Vamos aqui lembrar uma cantiga que tem muito a ver com a fantasia, com a alegria, com a satisfação, com o disfarce, eu sei lá. Esta é a nossa versão do intrudo. Por todos vós, ao intrudo. Eu vou lhe ficar. João, isto tem sido por aqui. Tem que agir. Bom, está feita.
está em casa, está em casa. Ora bem, vamos lembrar aquela filha, aquela rapariga que pediu à mãe para ir a lavar o ribeiro. A mãe, pensando que estava o namorado e não se enganava, não permitiu. E ela, zangada, disse-lhe que já se tinha esquecido do seu tempo. Então, para todos vós,
eu estava a lavar. Estava a lavar, lavar, eu estava a lavar, lavei. Passou lá o meu amor e nem sequer eu lhe falei. Nem sequer eu lhe falei. Minha mãe logo ralhou. Minha mãe já se não lembra do tempo que lá passou. Já lá vai. Minha mãe já se não lembra quando namorou meu pai. Quando namorou meu pai. Quando meu pai namorava. Minha mãe já se não lembra do tempo que lá passava. Já não vem. Minha mãe não se lembrava dos tempos que a vida tem. Dos tempos que a vida tem. Do tempo de quem namora. O tempo que vai não vem. Levar-nos pela vida fora. Eu estava a lavar, lavei. Passou lá o meu amor e nem sequer eu lhe falei. Nem sequer eu lhe falei. Minha mãe logo ralhou. Minha mãe já se não lembra do tempo que lá passou. Muito obrigado, muito obrigado, os aplausos, muito obrigado. Nós estamos a terminar. E, de facto, foi, quero renovar naturalmente o convite que foi feito e dar os parabéns pela realização do evento ao grupo de música popular da Casa do Povo de Alto Douro. Muito obrigado, estaremos sempre disponíveis. Foi um privilégio, naturalmente, podermos partilhar convosco estes momentos. Muito obrigado. Nós terminamos com a nossa padroeira, que mobiliza sentimentos de fé e esperança, gerando uma força e um testemunho a percorrer gerações. Estou-me a referir à Senhora Delegada. Para todos vós, foi um prazer, boa noite e até sempre. Senhora Delegada. Minha madrinha, eu venho à vossa casa.
de Vila Velha, um rancho de Vila Velha, com caminho de Loureiro, com caminho de Loureiro, com caminho de Loureiro, com caminho de Loureiro. Ó Senhora da Largada, quem vos perdeu o terreiro? Boa noite e até sempre. Cantigas da aldeia, que o meu Fortinho já foi embora. A sua excelente prestação. Os adufes é sempre um instrumento que nós gostamos de ouvir tocar. Acho que está-nos no sangue, nós somos daqui de perto. E agradecer também mais uma vez ao Modas de Rodão pela excelente participação. E por nos trazerem a sua magnífica música hoje aqui à Alpedrinha. Bem-ajam e quando quiserem, nós estamos disponíveis para ir lá até Vila Velha de Roda. Bem-ajam. E agora vamos então preparar as sementinhas do Castelejo. É, quer dizer, sementinhas, dá a impressão que é toda a gente assim pequenina, mas estou a ver que não. Vamos lá. Vai longa, mas ainda há muita gente para nos ouvir cantar e é isso que nós gostamos. Antes de mais, queremos agradecer à Casa do Povo de Alpedrinha por nos ter convidado a estar aqui. É sempre com prazer que nós divulgamos a nossa cultura e só assim o podemos fazer. Nós somos o grupo das sementinhas e estava aqui uma dúvida porque em geral as sementinhas são sempre, é sempre uma coisa muito pequenina. Nós realmente somos as sementinhas de uma flor muito bonita, que é a flor da Santa Luzia. Vimos do Castelejo e vamos dar início à nossa atuação com uma cantiga muito bonita que se chama mesmo Lindo Castelejo. Eu sei que falou, mas não sei o que é que disse. Mas o que falou, falou. Eu fui abordado aqui por trás quando a nossa presidente estava a falar. Vamos começar? Estou admirado que a minha gaita não faz aquela resonância hoje, não. Pelo menos ali já não há trepidação, nem nada. Os fios estão quentinhos, José. Os fios estão quentinhos. Vamos lá. Thank you.
também dizer-vos que hoje somos muito pouquinhos em palco, é o que fazem as férias, é o que faz os casamentos e os batizados agora no verão, e nem metade do grupo aqui está presente. Somos poucos, mas olha, vamos dar o nosso melhor. E vamos cantar seguidamente uma moda muito bonita, não podemos esquecer o nosso Arlindo Carvalho, e vamos cantar A Azeitona. Vocês agora perguntam assim, mas está ali uma linha atrás com 6 ou 7. Certo. E à frente estão 4 e está com um espaço tão largo. Tem razão. A melhor defesa é o ataque. Não, pensei ao contrário. A melhor defesa é o ataque, porque nós vamos atacar, mas temos que preencher demais aquele buraquinho. Até eu pedi à nossa presidente para... Por falta-nos aqui uma pessoa. Este grupo tem aquela coisa de estar na cabecinha, tem que estar lá o buraquinho aberto. Não pode. É o Pedrinho, os buraquinhos têm que estar fechados. Então toca a chegar para ali. Ainda mais. Usarem mais um bocadinho. Saldanado para a brincadeira. Ainda talvez mais um bocadinho para quem toca o bombo. A nossa Paula também vem para cá porque está prestes a estar arrecadada atrás da coluna, das colunas. Vamos ver assim, se não estragamos o material. Assim está melhor. Assim estamos mais aconchegadinhos. Hoje para cá está uma noite maravilhosa, mas se tivesse aquele frio humano, mais juntinhos estamos melhores, não é verdade? Há até uma grande salva de palmas para todos que aqui estão. Obrigado. Já se pode, já se pode, já se pode, já se pode. Diz-me lá, ó Carolina, diz-me lá, ó Carolina, como vais te amor, como vais te amor. Agora toda a gente a cantar, vamos lá. É mentira, é mentira. E palminhas, vem palminhas, vem forte. Eu nunca pedi um beijo, nem pudeu. É para acordar toda a gente em Alpedrinha. Vamos embora. Mentira, é mentira, sim senhor. Eu nunca pedi um beijo, nem pudeu. Foi meu amor.
Quando o repertório é muito grande, as folhas... Osmão, tens para aqui passar uma ventoinha para passar as folhas. Há uma ventoinha própria, José, uma ventoinha própria para passar as folhas. Que é um vento, não há vento. E então a cantiga que se segue também é muito bonita e é Vira a Rosa. Olha, está quase. Vem lá agora uma correntina. Aproveita agora. Olá. Este silêncio, podem crer, é maravilhoso. Começámos uma música popular com este silêncio, a gente nunca perde a noção da música. Vamos lá. Thank you.
Estas cantigas, muitas delas, quase todas, foram recolhidas dos nossos idosos lá no Centro de Dia, porque este grupo pertence ao Centro de Dia do Castelejo. Temos aqui uma por outra que não foi, e esta é uma delas, porque a achamos engraçada e costumamos até cantá-la quando fazemos intervalo, que não é o caso de hoje, porque a noite já vai longa. Ora, mas se for preciso, a gente faz um intervalo e voltamos às 3 da manhã. Não, mas esta costumamos cantar no intervalo, que se chama Xixi. O quê? O que é que a Rosário diz? Xixi? Não, a Casa do Povo tem belíssimas condições para dormirmos lá uma soneca e às 3 da manhã estamos aqui para a segunda parte. Não foi o que disse, que havia um intervalo. A noite estava boa para isso, mas a noite já vai longa e amanhã é dia de trabalho. Então vamos ao xixi. Ao xixi. Vocês vão ouvir esta música, é simplesmente música espetacular, só que o nome diz tudo, assim, uma coisita assim, disfarçada. Mas vão bater palmas com muita força, porque é muito engraçada esta música. Pois é verdade. Que eu já vi, ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. Pois é verdade que eu já vi, ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. Ela é muito envergonhada e por vezes é demais. Ela já tentou mudar por vontade dos seus pais. Ela é muito envergonhada e por vezes é demais. Ela já tentou mudar por vontade dos seus pais. Pois é verdade que eu já vi. Ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. Pois é verdade. E um dia ao amanhecer, estava escuro, mas eu vi ela à procura da mãe para ir fazer xixi. E um dia ao amanhecer, estava escuro, mas eu vi ela à procura da mãe para ir fazer xixi. Pois é verdade, vamos lá! É verdade que eu já vi. Essas palminhas, vamos lá! Ó Fábio, as palminhas, não quer fazer xixi. É verdade que eu já vi. Ela vai chamar a mãe quando quer fazer. Ela é boa rapariga, dá esmola nas alminhas. Quando o mano está em casa, faz o xixi nas calcinhas. Ela é boa rapariga, dá esmola nas alminhas. Quando a mãe não está em casa, faz o xixi nas calcinhas. Coitado. Pois é verdade que eu já vi. Ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. Pois é verdade que eu já vi. Ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. Ela gosta de brincar e por vezes até chateia. Quando vai para a escola quase nunca se penteia. Ela gosta de brincar e por vezes até chateia. Quando vai para a escola quase nunca se penteia. Pois é verdade que eu já vi. Ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. É verdade que eu já vi. Ela vai chamar a mãe quando quer fazer xixi. Virou! Thank you.
Pois é, verdade. Vocês não se vão embora, que está quase a acabar. Pá. Não se vão embora. É que estão contados. Mais um bocadinho. Pá. Ah, aproveitem. Têm 2 minutos para ir fazer um xixi. Nós não engarrafem a casa de banho. Ora, há ali umas árvores, há ali umas casas de banho. Vocês estão abertas, estão fechadas agora. Eu já lá fui e estavam abertas. E depois de um xixi, vamos atrás das pulgas e elas aos saltinhos. O que mais nos irá acontecer? Primeiro foi um xixi, agora são as pulgas. Olha essa caralho de músicas é que nós escolhemos hoje. Elas foram escolhidas ali à sombra. Ainda havia sol. Pois é, é verdade. A comer um chocolate, a lembrar um gelado, foram escolhidas ali. O reporteiro é tão vasto, vejam bem. Foi xixi, agora pulgas. Vamos lá, bem. Eu atrás das pulgas, elas ao saltinho. Vamos lá, essas palminhas. Eu atrás das pulgas, elas a saltar. Tenho que dar beijinho, não te posso amar. Sei que não tenho nada, nem riqueza, nem valor. Pelo dar que a igreja, quem manda é o nosso amor. Eu atrás das pulgas, elas ao saltinho. Não te posso amar, tenho que dar beijinho. Eu atrás das pulgas, elas aos saltinhos. Tem que dar beijinho. Eu atrás das pulgas, elas a saltar. Tem que dar beijinho. Não te posso amar. Eu sei que não tenho nada, nem riqueza, nem valor. Hei de mudar que a igreja, quem manda é o nosso amor. Eu atrás das pulgas, elas aos saltinhos. Não te posso amar. Tem que dar beijinho. Eu atrás das pulgas, elas a saltar. Olha lá, essas palminhas, ó Zé, vai para palmas. Ah, sim, está bem. Para aquecer as mãos. Eu atrás das pulgas, elas ao saltinho. Não te posso amar. Tem que dar beijinho. Eu atrás das pulgas, elas a saltar. Tem que dar beijinho. Não te posso amar. Há quem toque por letra e cante por letra, nós cantamos por números. E estamos quase, quase a terminar. É a nossa penúltima cantiga. E chama-se Cantamos com Alegria. E é verdade, cantamos com alegria para vocês todos. Uma coisa é certa, aqui quem tem falta de vista, vê tudo. Com esta luz maravilhosa, pá. E então quem usa óculos, então é que vê. Eu não sei o que é que vê, mas deve ver as coisas a dobrar. O dobro. Sempre pelo menos maiores. Ai, acredito. Então vocês podem cantar connosco e cantam assim. Sementinhas, sementinhas, sementinhas. A todos vós cantamos com alegria. Peraí, estamos fora de tom. Os homens dizem assim, e as mulheres dizem logo a seguir, agora sim, bem. Os homens dizem assim, sementinhas, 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 e vocês? A todos nós cantamos com alegria. Sementinhas, sementinhas, sementinhas. Adoramos ser a vossa companhia. Isto está um bocadinho fora de coisa, porque vocês têm que cantar e sentir o público. Está fora de horas, aí está. Vamos lá treinar outra vez, que é para vocês cantarem connosco. Então nós cantamos assim. Sementinhas, sementinhas, sementinhas. A todos nós cantamos com alegria.
Ai, Nossa Senhora. Sementinhas, sementinhas, sementinhas. Adoramos ser a vossa companhia. Está melhor. Agora é que vamos direto com o músico. Isto é um espetáculo. Isto é um espetáculo. Não é nenhum circo, mas é temos que ver esta situação, que é uma situação que vamos já em direção ao público. Vamos lá, então. Sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Adoramos ser a vossa companhia. Sementinha, sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Adoramos ser a vossa companhia. Sementinha, sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Sementinha, sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Adoramos ser a vossa companhia. Sementinha, sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Essas palminhas, vamos lá. Sementinha, sementinha, sementinha. Sementinha, sementinha, sementinha. Adoramos ser a vossa companhia. Sementinha, sementinha, sementinha. A todos nós cantamos com alegria. Sementinha, sementinha, sementinha. Adoramos ser a vossa companhia. Parece o Loto. A mim está-me a dizer que é o 34. Faz-me lembrar que é o Loto, a sério. Mas não é o Loto. Ó, Rosário, um minuto. É o número da cantiga. Um minuto é o 34. O número da página. Ah, é a página. Não canta. E então, é mesmo a nossa última cantiga. Queremos dizer adeus a todos, agradecer por terem estado aqui connosco,
bem-ajam e vamos cantar uma cantiga. Eu não sei se aqui em Alpedrinha têm algum alcunho. Nós no Castelejo temos um alcunho dos Grileiros. Fazemos até a festa dos Grelos em março. Eu até gosto disso. É Grelos com todos. É com tudo e mais alguma coisa. E quem come gosta muito. E então, batatas com grelos também é bom. Ui! E para onde bem nos chamam os batateiros. E ao fim uma sobremesa, vai lá vai. E então, esta música é muito bonita. E é cantada já há muito tempo, já do tempo do meu pai, ele tem quase 90 anos. E nós, como gostamos muito dela, vamos cantá-la para vocês também. Queremos despedir-nos e é mesmo com esta cantiga. Bem-ajam a todos e uma boa noite. Usaremos o 34, qual é que é a música? Cantiga da Rua no Castelejo. Ah, agora ouvi. Até pensava que era o lote. É só... Atenção que há ali também cerveja. Ainda há cerveja no bar? Eles estão a dormir, não está lá algum? Ô Joaquim, ô Rui. Eles não... O sono chega lá ou chega? Ô Rui. Ainda há a cerveja ou não? O que é que ele disse? Que ele havia lá muito. E há aí chá de limão, ou assim, um galão, ou assim. Por, isso, por falar nisso, anda aí uma colher. Eu estive num jantar e ao fim deram-me um cartucho. Tinha lá um garfo, uma faca, duas colheres. O quê? Uma era pequenina. Pois, uma era pequenina. E ainda estou para descobrir. Eu até arrecadei o raio da colher. Ó João. Pois é. Ainda estou para descobrir para que era o raio daquela colher. Eu já falei daquela colher, que ainda não sei qual é que é o historial daquela colher. Uma colher pequenina. Faltou um leite para fazer o arroz. Nós comemos a sopa com uma colher grande. E era mesmo de se comer com uma colher grande, porque a sopa estava deliciosa. Para além de tudo o que comemos, estava delicioso. Parabéns a quem fez a comida, a quem esteve naquela cozinha, porque nós andamos, corremos quase o país com o rancho, com as sementinhas, com os nossos grupos, e é claro que cada um tem a sua gastronomia e uma mais bem confeccionada que outra. Mas posso dizer que este ano foi dos sítios onde comemos melhor e bom, melhor e bom, bem confeccionado. Parabéns a quem, à organização e a quem fez a comida. Bem-ajam, bem-ajam. Agora não é isso. O moral da história era a colher pequenina, é, mas eles que estejam caladinhos com a colher pequenina, porque não precisavam dela para nada, porque comeram fruta tão boa, tão suculenta, tão boa... Pronto, não precisava lá da colher para nada, estava lá a mais. Pronto, é só isso. Olha, a sobremesa foi da melhor. Era fruta muito boa. Quem é que está a falar? Tenho a falar, espera aí, vão chamar. Dona Rosário. Mas o Rosário comeu uma talhadinha. Dava para comer a melancia. Pois, tu estás aí. Pô. Claro, dava para comer a melancia e o melão. E os pêssegos, que estavam deliciosos. Eu comi uma talhadinha de melancia, pô. Vai lá, vai. Eu também comi. Era mesmo e até boa. Utilizei a colherinha pequenina para tirar as pevidezinhas da melancia. Pronto. Ai, cada um usa cada um o material usa para que aquilo que queria, não é? Ah. Então, quer dizer, a colher não pequenina... Não costumam dizer que eu não tenho um cão, caça com um gato. Então, ou com a faca ou com a colher pequenina, a gente fez o que foi necessário. Está bem, mas eu vou fazer um requerimento para a Casa do Povo para perguntar o historial da colher. Eu não sai daqui quando souber o historial daquela colher. O que é que se passou com aquela colher? Vamos lá então ao 34. Vamos lá? Cantiga da Rua no Castelejo. Fiquem bem, um resto, boa semana de trabalho. E foi um prazer estar aqui, não foi? Foi um prazer enorme.
e fechar este encontro de grupos. Até, até o São Pedro nos ajudou com o tempo. Tem estado ventoso, uma noites frias, e esta está maravilhosa, espetacular. Eu até trouxe um garrucho de casa a pensar que estava lá muito vento, para meter o garrucho na cabeça, mas não foi possível. Mas eu trouxe um casaco a pensar que estava mesmo fresco, porque ontem vi a enxabarda à noite e vim de lá cheinha de frio. Estava mesmo frio ontem. E hoje não, está muito bom. E até umas luvas trouxe, porque quando andamos a cantar às janeiras é um vento, as mãos estão frias, frias. E hoje trouxe umas luvas também. Porque não consigo tocar. Mas o Jorge está fora de tempo, não, está, não é janeiro, é agosto. Cada dia com o seu rosto, não haja dúvida. Tanta conversa e o rei da música não sai. Vamos lá, ela. Vamos lá, ela. Vamos a ela, então. Vamos lá! Tem tanta festa ao final com a Real, a nossa bonita aldeia rica e cheia. Depois a Santa Lucia que lhe dá toda a alegria. Quem pode dizer que é feia? Adeus, Cristo Anjo! Vamos lá, essas palminhas! Guerra das Batalhas, tu tens grande ensejo nas moças pacatas. Adeus, castelejo, que eu já te não vejo porque vou partir. Adeus, castelejo, e eu já te não vejo, vou-me despedir. Entra-se pelo casal e afinal também vai dar a barreira de maneira que, chegando cá ao fundo, parece o fim do mundo. É uma perfeita feira. Adeus, castelejo, guerra das batalhas. Tu tens grande ensejo nas moças pacatas. Adeus, castelejo, que eu já te não vejo. Adeus, castelejo, eu já te não vejo, vou-me despedir. Adeus, vem com a minha carreira de maneira, quando cá ao fundo parece o fim do mundo, é uma perfeita feira. Adeus, castelejo, guerra das batatas. Moças pacatas, adeus, castelejo, que eu já te não vejo, vou-me despedir. Adeus, castelejo, e eu já te não vejo, vou-me despedir. Adeus, castelejo, guerra das batatas. Zé, nossa palminha, João, vamos lá embora. Tu tens grande ensaio. Boa noite. Boa noite a todos.